Esse improviso que você acabou de ouvir foi de uma gravação que fiz no Estúdio Carranca em Recife, para o disco Voragem, do André Moraes. Nesse vídeo eu vou falar das ideias estético-musicais que utilizamos e vou exemplificar essa concepção em minha performance no violão de aço, nylon, sete cordas e viola caipira. Vale frisar que todo o processo de criação de arranjos se deteve em duas etapas. Em um primeiro momento foi construído por mim, André Moraes, e em seguida essa construção foi revisada por Cassi Cobra, Vitor Mesquita e Elinho Medeiros, que teve uma importância primordial para a revisão, ensaios, som de grupo e assina a produção musical do disco junto comigo. Nossa ideia desde o início era formar um som de banda, e assim foi feito. André Moraes nos vocais, Cassi na percussão, Vitor no contrabaixo, Elinho no piano e sanfona e eu nos violões e viola caipira. Essa é a banda do André. Esse áudio que você está ouvindo foi captado com um celular e um gravador portátil. Ainda assim, nenhuma dessas performances que você irá assistir estará no disco. Eu captei apenas os momentos em que estávamos ajustando os retornos e etc. Para a captação, foi utilizado os microfones da Telefunken, o 127 no corpo do instrumento e o 128 na 12ª casa, além da ligação direta à linha. Essa foi a captação padrão nos violões e viola caipira. Nessa música em específico, comentávamos que queríamos um som menos marcado. Na época fazíamos muitas analogias, dizíamos que queríamos um som de água. E chegamos nesse resultado de violão. Um baião com um dedilhado que marcou a introdução e a música como um todo. Eu não comentei, mas nesse estúdio tem 4 salas de captação de áudio. Nessas gravações eu fiquei próximo a Elinho, que estava tocando piano e sanfona, e Cassi ficou perto de Vitor. Esse som de piano ou sanfona que às vezes chegamos a ouvir é em detrimento ao celular e ao meu gravador portátil, que estavam muito próximos ao vidro e à parede que nos dividia. Possivelmente não deve interferir, comprometendo o som do violão. Essa música que agora vou apresentar foi composta com uma intenção muito lenta. Nos ensaios com André eu sugeri um baião, e quando juntamos com um grupo vimos que poderia ser próximo a uma rumba misturado com baião. Eu escolhi os 7 cordas por alguns acordes serem construídos com a 7ª corda, bem como parte rítmica da levada eu fiz com o auxílio da 7ª corda também. O resultado sugerido para o violão foi este. Essa música nós queríamos um som que lembrasse um voo, um trem seguindo lentamente e contínuo sobre os trilhos. Ela é uma parceria do André com um compositor aqui da Paraíba que gosto muito, o Milton Dornelas. Essa música foi uma das primeiras que aprendi na viola caipira. Um bom começo, não é mesmo? Mudei apenas a afinação, está afinado próximo ao violão padrão, com uma alteração nas cordas duplas de sol, sendo afinadas em sol sustenido. Esse não é um tema da introdução, são acordes soltos, voadores. Fique com minha violina.
você já deve ter entendido que estou utilizando de uma linguagem mais livre para apresentar as ideias de arranjo. Mas foi assim que também fazíamos nos ensaios. Éramos menos tecnicistas e mais sentimentalistas, quero dizer. Relacionávamos voos ou trens com acordes e conseguimos nos entender. Conseguimos fazer música com essa linguagem. Nessa música, queríamos um sertão tão sertanejo e tão caipira. Afinei a corda sol em sol sustenido e criei alguns ponteios. O arranjo para violão de aço nessa música ganhou um destaque. Ele está bem presente. Acompanhe a introdução. Nessa música, optamos por um arranjo voltado para acordes. Esses acordes e a música em si remetem a uma atmosfera muito próxima da anterior, porém com a afinação do violão padrão e uma levada de balada, quase uma balada sertaneja. Essa música e a ideia de arranjo ficou muito próxima da anterior, com acordes e algumas notas se sobressaindo no piano. Algo singelo e doce como correnteza de rio. Era assim que entendíamos. O violão de sete cordas foi escolhido por alguns acordes e levadas do refrão serem feitos com o auxílio da sétima corda. Veja como ficou a levada da introdução. Fim da música. E refrão. Essa música, Elinho teve uma participação primordial. Eu havia feito uma harmonia muito estranha para a música. Estava mais atrapalhando do que ajudando. Santo Elinho. Acontece, né? Aí o solo de piano foi todo dele, claro. Nessa, a diferença está na afinação do violão com a sexta corda em ré para dar esse efeito. Nessa, a ideia de levada estava mais pronta no registro de composição e preferimos manter próximo do original. Essa foi uma das mais difíceis de encontrarmos um lugar para ela no disco.
Havia uma busca por querer descaracterizar o samba e ao mesmo tempo entendíamos que seria um samba. Que louco, não? Mas esse incômodo da incerteza nos impulsionou a colocar a viola e a sanfona para sambar. Para nós ficou lindíssimo. A introdução foi por conta da viola. Veja. Essa foi uma música tranquila, leve como seu próprio nome. Parceria de André com o mesmo compositor que eu gosto demais e já comentei, o Milton Dornelas. Como já tínhamos uma ideia de grupo, foi uma música muito fácil de ser construída. Poucos ajustes, 3 períodos de ensaios e 1 para a gravação. Leve. Essa foi a primeira música a ser ensaiada e por ela todas as outras fluíram. Ela foi nosso norte, Voragem, seu nome, e segundo André, até agora, será o nome do disco. Deixo essa por último com esse solo, que como vocês já sabem, não é o que ficou no disco. Na verdade, eu errei um bocadinho nesse. Estávamos só passando o som. Espero que você tenha gostado dessa apresentação do processo de construção do disco. Me acompanhe por aqui que em breve teremos mais conteúdos de música. Abraço!